Olá, tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, eu vou te ensinar como fazer essa frasqueira, que é a coisa mais linda, sem utilizar o vivo, somente com o plástico, o cristal, o viés e o zíper e a alça que nós utilizamos aqui. É uma peça muito fácil de fazer, bem rápida. Foi sugestão, pedido da nossa seguidora Andressa, que ela faz parte do clube de membros aqui do canal. Se você ainda não faz parte, não deixe de entrar para esse grupo, que é só você clicar aqui no botãozinho Seja Membro, para você ser direcionado ao nosso grupo exclusivo no WhatsApp. Ela me fez o pedido, ela me enviou uma foto do que ela estava precisando, que seria uma frasqueira transparente, mas que ela conseguisse fazer lá na casa dela com os materiais que ela tinha, para a filha dela levar para o hospital, que é enfermeira. Então ela precisava de uma peça assim, que fosse transparente, para levar tudo que fosse de fácil higienização. Então nós fizemos essa peça e eu vou te ensinar como fazer de um jeito bem fácil aí na sua casa também. Eu utilizei aqui o plástico cristal de gramatura 30 para fazer essa frasqueira. Não utilizei o vivo, utilizei somente o viés nessa parte para deixar ela estruturadinha dessa forma. Ela ficou bem legal, é uma peça muito fácil de fazer, dá para fazer na máquina doméstica também. Se você ainda não conhecia, aqui tem passo a passo novo todos os dias. Se você ainda não é inscrita, não deixe de se inscrever e ativar todas as notificações para o YouTube te avisar assim que eu postar um vídeo novo. Vejam bem como que é essa frasqueira. Ela cabe muita coisa por dentro. Vejam só o final dela. Vou te mostrar as medidas finais que ela ficou. Que é o tamanho final dela. Foi 18 de altura, que eu com 13 de profundidade, 14 por 18. Aí você deve estar se perguntando por que desse pote de sorvete aqui, não é mesmo? É porque nós utilizamos como base para fazer esse molde a tampa de um pote de sorvete. Olha só, esse daqui é a base para o nosso molde. Uma peça fácil, de molde fácil, que todo mundo tem em casa e vai conseguir fazer essa peça aí também. Se você modificar um pouquinho, dá para fazer até de lancheira térmica, né? Se você for colocar todos os materiais aqui que mantém quentinho, dá para fazer até com lancheira térmica também. Mas aí, quem sabe, pode ser um pedido para uma outra aula, não é mesmo? Agora vem comigo e vamos ao passo a passo de hoje. Para fazer o nosso molde, nós vamos utilizar uma tampa. Essa tampa aqui que eu estou utilizando é do pote de sorvete, desse pote maior. Mas você pode utilizar qualquer outra peça aí também que você tiver na sua casa. O que que eu vou fazer? Eu vou posicionar ela aqui um pouquinho mais para fora. Vou riscar. Vou riscar. Já risquei o meu molde. E vou acrescentar aqui a margem de costura. Vou colocar 1 centímetro em volta dela toda. Vou colocar 1 centímetro a mais. Então, toda a volta, eu vou marcar aqui mais 1 centímetro, para ficar em um tamanho legal. Agora, se você quiser ela um pouquinho menor do que essa minha, é só você deixar ela nesse mesmo tamanho do molde que nós acabamos de riscar aqui. Vou riscando aqui com a fita métrica mesmo, aqui em volta, 1 centímetro a mais. É bem fácil de fazer esse molde. Então, você pode fazer ela em qualquer tamanho que você quiser na sua casa. Se você tem um formato de uma vasilha, de algum pote aí que você quer muito, uma frasqueira naquele modelo, é só você fazer dessa forma que eu estou te mostrando aqui. E vai dar super certo. Esse molde aqui vai servir para a tampa e para o fundo da nossa frasqueira. Isso daqui a gente vai cortar duas vezes no nosso plástico cristal. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou marcar, vou ver quanto que ele tem de circunferência. Vou marcar aqui um ponto qualquer para começar a medir. Que eu dei um tracinho pequeno nessa parte aqui. Vou começar a medir aqui com a minha fita, para ver quanto que ele dá nessa parte aqui, olha, a volta dele toda. Vou passando a fita aqui em volta, dessa forma, para medir ele todo. Até chegar aqui nesse tracinho, deu 63 centímetros. Olha, 63 centímetros ele todo. Olha, só para você ter uma ideia de como que ele ficou. Ficou com 16,5
16,5 centímetros de altura por 20,5 de largura, tá certo? Com os arredondados, mas aí você vai medir dessa forma aí na sua casa. Vou colocar aqui a trava do zíper com 16 centímetros. Trava do zíper. 16 centímetros. Essa parte que vem aqui abaixo da tampa, vou colocar ela 4 centímetros. Vou deixar mais 1 centímetro para o acabamento. Então, vou deixar com 5 centímetros. O que que eu vou fazer? 63 menos 16 vai ficar 47. Vou colocar mais 1 centímetro para o acabamento da costura. Então, vou colocar ele com 48 centímetros. Que vai ser 5 por 48. Que é o fole do zíper. 5 centímetros por 48. E a parte de baixo dele, eu vou colocar ela com 13 centímetros de altura. A parte abaixo vai ser 13 centímetros por 48. Agora, e a parte da altura da trava do meu zíper, né? Aqui eu vou colocar ela, eu tenho que aumentar a distância também do meu zíper, que eu não vou colocar o zíper bem rente com o plástico cristal. Eu vou utilizar o zíper mais grosso. Eu vou colocar ele aqui um pouquinho maior, uns 2 centímetros maior, para não ter perigo dele ficar pequeno. Então, o que que eu vou fazer aqui, olha, 5 mais 13, 5 com 13, 18. Eu vou colocar 1,5 centímetros a 2 centímetros, vou colocar 1,5 centímetros de altura. Então, vai ficar, a trava do zíper vai ficar 16 por 19,5. Aqui, ó, 16 por 19,5. Isso daqui é a trava do zíper. Trava do zíper. Que é aquela parte aqui de trás, onde a gente coloca o zíper. Se você ficar na dúvida, essa parte aqui da frente, que é essa parte aqui do fole, o zíper vai ter 50 centímetros, você pode cortar com 50 centímetros e colocar dois cursores, ou só mesmo um cursor, se você quiser, e diminuir ele um pouquinho depois de pronto, não é mesmo? Então, aqui, olha, vai ser 5 por 48 e 13 por 48. Você vai pregar o zíper nessa parte, nessas duas partes, eu vou te mostrar direitinho durante o vídeo como você vai pegar, e você vem e alfineta. Alfineta não, né? Coloca uns grampinhos aqui em volta da sua peça, da sua aba, para conferir. Aí aqui você só vai medir quanto que faltou para fechar, se você ficar na dúvida de cortar dessa forma, mas pode cortar que vai dar certo. E se você também estiver utilizando a máquina doméstica, aumenta 1 centímetro para o acabamento, porque aqui eu vou utilizar a máquina industrial, então a distância do calcador é diferente de uma para outra. E se você colocar exatamente as medidas iguais aos que eu estou falando aqui, a sua peça pode não encaixar, pode ficar pequena, tá? Então não esquece que se você estiver utilizando a máquina doméstica, você aumenta aí mais 1 centímetro, porque é mais fácil a gente diminuir o que está grande do que tentar encaixar o que está pequeno, não é mesmo? Agora vamos lá, vamos cortar. Aqui eu vou cortar duas vezes a tampa. Né? Essa tampa aqui vai ser uma para a parte de cima e uma para a parte de baixo, exatamente nesse molde aqui. A minha alça eu vou cortar ela com 28 centímetros de alça. Que ela vai vir aqui nessa parte. A minha alça, 28 centímetros. Então, o que que eu vou precisar? Alça, trava do zíper e fole. Essas duas partes eu vou precisar e esse molde. É uma peça bem fácil de fazer, que tenho certeza que todo mundo vai fazer. Ah, e não esqueça, se você quiser, me marca lá no Instagram, pra eu saber que você fez também. Meu Instagram é @rosahelena.bh. Agora vamos pra máquina. Aqui eu já estou com tudo separado, com a minha alça. Medindo 28 centímetros. A alça que eu estou utilizando aqui tem 2,5 centímetros de largura, tá? Você pode utilizar de 2, de 3, de 2,5, até de 4. Agora vamos à montagem. Primeira coisa que eu vou fazer é pegar a minha alça. Como que eu vou fazer? Eu vou dobrar ela aqui no meio, da parte de cima. Eu vou dar um pequeno pique. E vou pregar a minha alça. Vou costurar ela de um lado e do outro. E desse lado. E deste lado também. Vou cortar essa parte que tá desfiando. Eu peguei essa parte, mas ela não pode ficar assim, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou passar uma costura aprofundando mais um pouquinho de um lado e do outro. Se você quiser também, você pode bater um engrosso nessa parte. Eu vou marcar aqui 5 centímetros pra dentro. 5 centímetros aqui de um lado e do outro. Eu vou passar uma costura até nessa parte daqui. O que eu vou fazer? Eu vou dar uma pequena marcação. Com giz, que é fácil de sair de um lado e do outro. E vou costurar até essa parte.
de um lado e do outro. Pronto. A parte da alça já está pronta. Agora nós vamos montar o nosso zíper. Vou mostrar como que eu monto meu zíper em metro. Muita gente tem dúvida nessa hora. O que que eu faço? Aqui eu corto, vou abrir um pedacinho. Vou cortar aqui uns 4 dentes. 3 ou 4 dentes. Aqui, ó, dessa forma. Vou passar um cursor. Eu sou destra, então minha mão dominante é essa aqui, por isso que eu corto esse lado direito. Que eu passei aqui até essa altura do final, que eu vou encontrar aqui o final, encaixar ele aqui dentro. Segura. Encaixou o outro, puxou. Montou. Vou montar um para o outro lado também. Por isso eu sempre corto ele um pouquinho maior para dar para montar. Montei do outro lado também. Pronto, montado. Aqui eu vou pregar o meu viés no meu zíper primeiro, para depois pregar ele no plástico. O que que eu vou fazer? Eu vou pregar de um lado, ele aberto, desse jeito. Que olha, é preto, da mesma cor, mas eu acho que vai dar pra ver. Eu vou costurar ele aqui, para depois virar e encaixar no plástico. O meu viés é desse mais largo, então eu não vou abrir essa costura, porque senão ele vai ficar muito largo. Eu vou costurar ele aqui e depois só vou dobrar para fazer o acabamento. Peguei de um lado, dessa forma, do viés. Vou pregar do outro lado também. Quero pregado dos dois lados, o viés. Agora eu vou pegar uma parte do meu plástico cristal e vou encaixar ele aqui dentro. E vou dobrar para passar minha costura, dessa forma. Que é do jeito que ele vai ficar encaixadinho e meu viés vai ficar cobrindo o final aqui do meu zíper. Eu vou dobrar ele exatamente nessa parte para costurar. E o plástico vai encaixar lá no fundo do meu viés. Encaixado dessa forma. Do lado de dentro ficou assim e do lado de fora ficou desse jeito. Agora aqui eu vou fazer a mesma coisa, encaixando aqui o outro lado, aqui dentro. Do mesmo jeito. Essa parte, dessa forma, aqui o lado de dentro, só o zíper aparecendo, não aparece o viés, mesmo só pra fora. Aqui eu vou cortar esse excesso de zíper, e agora eu vou colocar um pedacinho de viés, eu dobro só um pedacinho pra pegar aqui no final dele, pra ficar mais fácil pra gente abrir, pra ter onde puxar, né, pra abrir os dois lados. Fazer um quadradinho dele. O meu tem 5,5, tá? Só pregar ele dessa forma aqui mesmo, bem facinho. Agora, eu vou pregar a minha parte de trás, aqui da trava do zíper. Aqui agora eu vou pregar a trava do meu zíper. Peguei o meu plástico cristal, vou colocar ele aqui, ó, e vou costurar com essa parte aqui pra dentro. A parte do zíper vai estar pra dentro. Vou costurar ele de cima e embaixo. Essa parte aqui, se você tiver na dúvida na hora de fechar,
Antes de você pregar essa trava do zíper, você confere, só coloca uns clips nele e confere na sua tampa para ver se vai encaixar direitinho. Eu já coloquei o calcador de teflon para utilizar fácil. Se você não tiver o calcador de teflon, você pode utilizar o calcador normal e molhar aqui, ó, lubrificar essa parte com óleo de máquina para costurar. Costurei de um lado. Eu vou fazer a mesma coisa fechando aqui do outro lado. Para não ficar dessa forma, eu vou colocar um viés aqui também. Eu já vou dobrar ele ao meio, para não ter que costurar e virar para rebater a costura, para não ficar duas costuras em cima do plástico. Eu só vou dobrar para passar essa costura. Esse excesso aqui também, ficando dessa forma. Assim. Agora que eu já peguei essa parte toda, se você for utilizar alguma etiqueta, já era até para poder ter pegado, eu esqueci de falar. Se você for colocar alguma etiqueta, eu te aconselho a pegar ela na parte da frente, que olha, eu vou medir ela aqui toda, marcar, e vou colocar a minha aqui nessa parte aqui da frente, na parte de cima. Vou colocar ela bem aqui, costurar ela aqui assim. Se você ainda não tem, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles enviam para todo o Brasil e fazem um trabalho muito legal, com preço bem bacana. Então, se você ainda não tem, não deixe de conferir as etiquetas deles. São lindas e com preço bem interessante. Já prendi a minha etiqueta. O que eu vou fazer? Vou encontrar essa parte aqui do viés e vou marcar o meio da minha peça. Eu vou esticar ele bem. Eu vou dar um pequeno pique, bem fininho mesmo, de um lado e do outro. Eu estou marcando o meio da minha peça pra gente dividir a parte da tampa e do fundo, né? Eu vou fazer isso aqui em cima e embaixo. Marquei aqui no corpo, dei esse pequeno pique, tá dando pra ver? Pique bem pequenininho, no meio. Tanto nessa parte, quanto na parte de cima e na parte de baixo. E eu vou fazer a mesma marcação aqui na tampa e no fundo. Eu vou dobrar ela ao meio, dessa forma, e marcar. E dar um pequeno pique aqui também. De um lado e do outro. Nas duas partes, nessa com a alça, que é a da parte de cima, e na de baixo, que é o fundo. Lembrando que as duas são exatamente iguais. Agora a gente vai começar a montar. O que eu vou fazer? Eu vou encontrar esse pique aqui, pique com pique. Vou prender. Vou prender aqui na frente também. Primeiro a gente sempre faz essas marcações, depois a gente vem distribuindo o que sobrou. Pra ficar bem certinho. Eu sempre deixo o viés virado para trás, tá? O lado contrário do zíper. É dessa forma, um virado de frente para o outro, nessa parte aqui. E vem encaixando tudo ele em volta da minha frasqueira. Essa é uma peça fácil de fazer, que dá para você fazer várias aí no mesmo dia, gastando pouco material. Igual esse modelo aqui, ele foi feito todo sem o vivo. Pra você ver que dá pra fazer ela sem vivo também, que ela fica bem legal.
Então, para quem não tem acesso ao vivo ou não está costurando em uma máquina que seja tão forte que aguente costurar com o vivo, aquele vivo plástico, que ele precisa que a máquina seja um pouco mais resistente para costurar com ele, para não danificar a máquina, né? Olha como que ela ficou. Parte de cima toda alfinetada. Agora eu vou costurar ela e depois eu faço a mesma coisa com a parte de baixo. Toda costurada. Agora eu vou pregar o meu viés. O meu viés vai ficar pra fora, que ele vai servir pra dar sustentação também pra minha peça. Eu vou pegar o meu viés e vou dobrar ele ao meio pra ir pregando ele com uma costura só. Pra não precisar pregar várias costuras, fazer várias costuras, né? Pregar e rebater. Então eu vou pregar ele com ele já dobrado. Assim, dessa forma. E esse foi o resultado do nosso passo a passo, uma peça bem legal, vejam só que gracinha que ela ficou, num tamanho excelente, eu espero que a Andressa goste, né? Andressa, se você gostar já me fala aqui nos comentários, e quem gostar também já me fala aqui, que eu vou adorar saber que seja de grande utilidade, que vocês possam fazer para vender muito aí no ateliê de vocês, vender, presentear para uso próprio. Seja o que for, eu espero que vocês tenham gostado do passo a passo de hoje. Se você gostou, já me fala aqui nos comentários, que eu vou adorar saber. Veja só que pecinha mais linda e super útil. Dá pra carregar de tudo aqui dentro, gente. Cabe muita coisa. Se a gente aumentar aqui, olha, no tamanho dela, na altura, dá pra colocar shampoo também. Dá pra colocar muita coisa legal aqui dentro. E eu espero vocês aqui amanhã, às 18 horas e 18 minutos, para mais um passo a passo. Um beijo e até o próximo vídeo.